Alessandro, agora pra Camilo, Camilo aberto pela ponta esquerda, vai pra cima da marcação, bateu no bico da grande área pra Damião, ajeitou pra D'Alessandro, domina D'Alessandro, tá na área, levantou pra Camilo, pintou o gol, bateu, vai sair, é gol! Gol! Do Internacional! Uma jogada de combinação, de pé em pé, D'Alessandro cavou na esquerda, Camilo jogou em cima da linha, apareceu Potker para colocar a bola pro fundo da rede, ele se arriscou, deu um beixinho, jogou o corpo contra a barra, não se importou com a dor e meteu a bola pra rede do Goiás. O Internacional fatura o primeiro gol do jogo aos 14 minutos de partida, 1 para o Internacional nesse segundo tempo, 0 para o Goiás, a caminho do título, Gutierrez Sanches. E a jogada toda trabalhada, Zé Aldo, principalmente por D'Alessandro e Camilo, o camisa 10 por elevação, já tinha tabelado com o Camilo, aí encontrou ele dentro já da área, entrando pelo lado esquerdo, com um toque por cima, deixou a zaga vendida, e aí o Camilo de frente pro goleiro Marcelo Rangel, deu só um toquinho por cima, olhou pro lado, e aí se já estava entrando ou não, o William Potker de peixinho só completou a bela jogada do Inter. William Potker, o Inter abre o placar no Serra Dourada. Agora, Goiás 0, Inter 1, Cristiano. A importância de se ter o D'Alessandro. Camilo leva a marcação, puxou para a perna esquerda, tenta entre os zagueiros. É bom, a bola tem condição, vai fazer o Potker, parou, bateu, é gol! O bandeirinha validou, se desespera o Hélio dos Anjos, aos 19 do segundo tempo, Potker na arrancada, como um raio, por entre os zagueiros, passou por todo mundo e apareceu na cara do goleiro para fazer 2-0, que bola do Camilo, que esticada do Camilo, a zaga subestimou, Potker não quis saber, matou o goleiro e colocou pra rede, a bola balançando a rede balançando a bola, essa emoção balançando a torcida colorada, 2-0 agora, Gutierrez. A dupla Camilo, William Potker se entendendo muito bem. O Camilo começou a jogada pelo lado esquerdo e viu o Potker infiltrando pelo centro, naquela que é a sua característica, a velocidade. O passe saiu muito bom e aí não tem jeito. Potker em velocidade de frente com todo o gol e o Marcelo Rangel só tocou no canto esquerdo. O Inter amplia no Serra Dourada de novo com a dupla William Potker e Camilo. Potker, agora Inter 2, Goiás 0, Cristiano. É, foi a segunda participação do...